Veja bem, é claro que não precisa nem passar vergonha, né? Tem É, limite. porque não é o primeiro, né? Teve 5-1 para o Flamengo, 4-0 para o Palmeiras. Uma coisa é você não ter pretensões maiores, outra coisa é você virar saco de pancada. Para a folha salarial do Corinthians, não há o que justifique. Não há o que justifique. Eu vou voltar a dizer, por que que Wagner Mancini conseguia fazer do Atlético Goianiense um time que não passava vexame, era difícil de ser batido e que aqui e ali dava suas mordidas, e não consegue fazer isso com os cascudos do Corinthians? Porque lembre-se, ontem o time alternativo do Corinthians era o time que até outro dia era o time que tinha mais jogadores titulares: Fábio Santos, Gil, Jô. Agora, tá na cara que o Mancini não consegue fazer com que esses caras joguem o que ele quer, ou porque eles não querem, ou, que eu acho a possibilidade maior, porque eles não podem mais. Eles estão com aquela coisa que você vê jogadores em fim de carreira. Tem delay. A cabeça manda, o pé não faz. Quem dizia isso com absoluta clareza, doutor Sócrates. Ele dizia: jogador nenhum abandona o futebol. É o futebol que abandona o jogador. Então, diz ele: eu estava no Santos, jogando lá um determinado jogo, a bola veio para mim no meio de campo, eu matei. Quando eu fui ver o que fazer, veio alguém e me tirou a bola. E eu pensei: ué, de onde veio esse cara que eu não vi? Aconteceu uma segunda vez em 3 minutos. E aí acendi, falei assim: tá na hora de eu parar. Porque a garotada vem, tá mais. E tá pensando e tomando mais rápido do que eu. O Jô tá assim, o Fábio Santos tá assim. Tomar de quatro, como o O Corinthians Gil tá tomou, assim. o Gil tá assim. Tomar de quatro, como o Corinthians tomou, é realmente, aí é um pouco demais. E você não tenha dúvida, domingo. Tirante todas as surpresas que o futebol é capaz de nos proporcionar, a garotada que vai jogar a semifinal, a eventual faca entre os dentes se o adversário for o Palmeiras em Itaquera, ou se o adversário for o Bragantino, que tem mais time do que o Corinthians, mas não tem a camisa do Corinthians, e isso pode pesar, mas o maior prognóstico é que seja Bragantino, seja Palmeiras, o Corinthians domingo é eliminado do Paulistinha. E aí a fatura, a conta do 4-0 deverá ser apresentada a Wagner Mancini. Não tenha dúvida. Uau!